Kita hampir diskusikan. Imi tak kira kau nang mesir kena ading awe. Neskos kau naya 2008. Kau nak kena ading tu orang bing nang hai on solution inang tu mau decision. Tapi tak kira kau turhen de turi mesir nang mesir kena ading hantu kau gubernador. Ia kabinet tu orang nus hai on decision awe. Nus perwara mas tihen nang salut. Kita nak peligar main press. Bi dos kolega nang otu senyora enota fair. Enota fair kau botak poni hen nang bida nang peligar. Enota fair kau botak firma statut. Enota fair kau botak nang statut. E presupuesto. E botak perlukando inteiro o prêmio de Aruba tem hobby consequências na Aruba que rena nossa para futuro tem hobby consequências financeiro se o presupuesto não for firmado. Então a vez é D-Day, Decision Day, é mesmo firma a vez of chegar a uma solução. Por sobre nós não podemos seguir assim na e nós não temos merecer esse item como prêmio de Aruba. Sempre nós trabalhamos bom com o lado, nós queremos seguir trabalhando, pero fair play. Não é coisa que está passando para roupa e luna na cama, com decisões que vão cambiar. Se é assim, nós não queremos. Nós queremos fair play e com respeito também, e para nenhum gênero atachar nossa autonomia. Nenhum gênero trapa arriba nossa Constituição. A ver, está D-Day.